todos. Eu sou Horus, sim, tal como deus egípcio. Tenho 2 anos e vivo em Vilar Formoso. Certo dia, decidi ajudar a minha família com as limpezas. Porém, acabei por roer o filtro do aspirador. Entretanto, tive uma semana cá internado, ou seja, ficou cá, depois fizeram exames para ver realmente o que é que se passava com ele. Na endoscopia verificámos que o estômago estava bastante espessado, com muitas úlceras e que na zona de saída do estômago tinha um rolhão de ervas que na altura não foi possível tirar com o endoscópio e então seguimos para a cirurgia. Detetámos também que ele também tinha alojada no estômago uma bactéria, que é a Helicobacter, que muitas das vezes causa gastrites crónicas. Fizemos então o tratamento da Helicobacter, que é um tratamento bastante prolongado, e passado uma semana ele teve alta, continua o tratamento em casa. A recuperação dele até recuperou bastante bem. E a alimentação, tivemos que modificar a alimentação. Começou a comer mais vezes ao dia. Tivemos que também mudar a ração. Começamos a usar a ração royal, gastrointestinal, mesmo para este tipo de situações. E desde aí ele tem andado bem e está bem. Neste momento ele já recuperou na totalidade, está muito melhor, já não teve mais episódios de estar nauseado, de comer estas ervas em abundância, e neste momento está a recuperar e está muito bem. Fica aqui também um alerta para outros donos. Caso o seu animal apresente vómitos persistentes, seja um animal que tenha tendência assim a comer coisas que não deve, deve estar sempre atento aos sinais e trazê-lo mais rapidamente à consulta para que ele possa ser examinado e possamos fazer o tratamento que é necessário para ele.